Manos, eu tô no. Apesar de não estar fazendo muita coisa no YouTube nesse momento, eu tô muito feliz com o que eu tô fazendo agora, tá ligado? Eu tô curtindo muito fazer essas streams. Tanto é que eu fiz live todos os dias antes dessa viagem, por uns 20 e poucos dias, eu acho. Mano, eu tô curtindo pra caralho. Fico agradecido aí vocês estarem acompanhando aí. Tem sido bem divertido mesmo, sabe? E tem o canal, eu nunca cheguei a falar, mas eu não vi muito. Canal chamado Não É o Funk. É um rapaz que pega meus vídeos, minhas lives e faz umas montagem divertida, sabe? Se vocês quiserem dar uma olhadinha lá, Não É o Funk é o nome do canal. Ele botou esse nome porque muita gente tava achando que era eu, mas não era eu, né? Então. E eu vi vários vídeos e eu me diverti, cara. Eu me diverti assistindo eu mesmo. Achei do caralho, assim, as montagenzinhas que ele fez lá. E se vocês estiverem com falta de alguma coisa no YouTube, vocês podem ver o canal dele, mano. O trabalho do cara é muito bom sem monetização. Olha, mano, ele pode monetizar à vontade os vídeos dele se ele quiser. Eu não sei se o YouTube vai permitir, às vezes tem uns bagulho automático, às vezes tem uns robôs que protegem os meus vídeos, não sei como é que funciona, tá ligado? Mas eu. Por mim, ele pode monetizar à vontade, mano. Porque é um trampo, tá ligado? É um puta trampo fazer essas montagens aí, mano. Antes de mais nada, eu quero agradecer ao Funk pelo reconhecimento ao canal e eu fico feliz em saber que ele gosta do conteúdo que eu faço aqui e que ele se diverte. Realmente é muito bom escutar isso, saca? E eu também quero agradecer a vocês que, se não fosse por vocês, nada disso aconteceria. E realmente vocês são a parte fundamental para o canal continuar existindo. O Funk também ele falou a respeito da monetização. Ele disse que se eu quisesse eu poderia monetizar o canal. Eu não pretendo monetizar no YouTube. Ao invés disso, eu abri uma campanha no Apoia-se. A campanha tá na descrição e no comentário fixado. No mais, era isso que eu tinha para falar. Eu vim aqui agradecer a todos e ao Funk. E a gente se vê em um próximo vídeo.